fizemos 2 horas de reforço, de aula de reforço de biologia. Cansei. Ah, mas é necessário um reforço. Sim, senão quase toda a turma ia ficar em recuperação. E como é que estão as coisas aqui? Olha, na medida do possível, tá indo. É? Sim. Então eu vou voltar pra minha aula de reforço, pra finalizar. E depois a gente conversa, então. Tá bom? Tá. Boa aula. Obrigada, diretora. Nada. Nós vamos ter só algumas considerações finais ainda. Ah, sim, meu pai disse que ela sempre nos ajudou a melhorar e tal. Claro que ajuda, mas não adianta ser só no papel, tem que ser na prática também. Sim, sim. Bom, galera, agora que nós terminamos o nosso reforço de biologia, eu gostaria de fazer umas considerações finais. Vocês são ousados, loucos, desafiadores. Sério, professora? Sim. Olha, mas somos os mais ruins da escola. Cara, as nossas notas são uma vergonha para os nossos pais. Eu já nem sei o que falar para os meus pais. Tá explicando então, deve ser um alienígena. Ah, já perdi meu namorado por causa disso. É o quinto. Por isso que eu digo que vocês são loucos e ousados. Mas ainda bem que vocês reconhecem as limitações de vocês. Limitações? Sim. Quando eu era pequena, eu era uma zero à esquerda. Eu achei que eu nunca ia mudar. E eu mudei. Hoje eu tô aqui passando pra vocês a minha experiência de vida. E sabem por quê? Porque eu nunca me rendi. Eu sempre lutei pra ser o que eu sou. Vocês lembram daquele conto de suspense que vocês escreveram há meses atrás? Ah, sim. O nome era Sem Rendição. Era um concurso estadual de escolas. Mas não deu em nada. Era sobre o cara que tinha que vencer os seus medos. E no papel ele vence. Pra derrotista. Aqui ninguém é derrotista. Eu vou entregar aqui a folha do formulário para vocês irem preenchendo. Se é que vocês querem participar, é claro, né? Aqui a folha. Eu vou, fiquem preenchendo que eu vou até a sala da direção, buscar a minha agenda que eu esqueci, e eu logo volto.
seus medos, assim como o Carlos, em 100 rendições, e vence! Como é que é? O concurso de vocês não passou no municipal. Já sabia. E sim, no nacional, que eu mandei um e-mail há semanas atrás. Tá aqui o e-mail! Nós ganhamos!